acho que eu estou gostando de você, mas você não percebe. Por quê? Eu vejo o tempo passando e cada vez me apaixonando mais, mas você não percebe. Por quê? Invente uma história, me diz qualquer coisa, mas fala comigo. Gosto de ouvir tua voz, de olhar teus olhos tão lindos. Se eu